Contos Escolhidos de Oscar Wilde. O Príncipe Feliz. Na parte mais alta da cidade, elevada num pedestal, erguia-se a estátua do Príncipe Feliz. Revestiam-na folhas de ouro fino e os olhos eram duas safiras brilhantes. No punho da espada brilhava um grande rubi vermelho. Todos lhe tinham uma enorme admiração. É tão belo como um catavento, comentou um dos vereadores da Câmara Municipal, desejoso de ser notado pelo seu bom gosto artístico. Só que não é tão útil, acrescentou, receando que as pessoas o achassem pouco prático, o que nem sequer era o caso. Por que não podes ser tu como príncipe feliz? Perguntou um dia uma mãe muito ajuizada quando o filho pequeno lhe pediu a lua a chorar. O príncipe feliz não tem a pretensão de chorar, por seja o que for. Ainda bem que existe alguém no mundo que se sente verdadeiramente feliz, murmurou um homem desiludido ao contemplar a magnífica estátua. Parece mesmo um anjo, disseram as crianças da instituição de caridade ao saírem da catedral, envergando as suas garridas capas vermelhas e os seus bibes de um branco puríssimo. Como é que sabem se nunca viram um anjo? Perguntou-lhes o professor de matemática. Isso é que vimos, responderam as crianças. Vimo-lo nos nossos sonhos. E o professor de matemática franziu a testa e pôs um ar severo, porque não gostava de alimentar sonhos infantis. Certa noite, uma pequena andorinha sobrevoou a cidade. Havia já 6 semanas que as companheiras tinham migrado para o Egito, mas ela ficara para trás, porque estava apaixonada pelo mais belo dos juncos. Conheceram-o no início da primavera, quando perseguia uma grande borboleta amarela ao longo do rio e ficara tão encantada pela sua finíssima cintura que parou para conversar com ele. Posso namorar contigo? Perguntou-lhe, porque gostava de ir direto ao assunto. O junco inclinou-se, fazendo uma longa vénia, e a andorinha voou à volta dele, tocando com as asas na água e provocando ondulações de prata. Era a sua maneira de o cortejar, e assim continuou durante todo o verão. Que namoro tão pateta, chilreavam as outras andorinhas. Além de não ter dinheiro, a família dele é muito grande e, na verdade, o rio estava repleto de outros juncos. Então, à chegada do outono, todas as companheiras partiram e a andorinha começou a sentir-se muito só e aborrecida com o seu apaixonado. Não sabe conversar, queixou-se, e dá uma sensação de que também não sabe o que quer, porque está sempre a namoriscar com o vento. De facto, sempre que soprava uma brisa, o junco desdobrava-se em vénias graciosas. Reconheço que é caseiro, admitiu a andorinha, mas visto que eu gosto tanto de viajar, o meu companheiro deve gostar do mesmo. Resolveu por fim perguntar-lhe: Queres vir comigo? Mas o junco fez que não com a cabeça, porque estava demasiado apegado ao lar. Tens andado a brincar com os meus sentimentos, lamentou-se a andorinha, mas agora vou para as pirâmides do Egito. Adeus. E foi-se embora. Voou todo o dia e chegou à cidade ao anoitecer. Onde hei de abrigar-me? Espero que a cidade esteja pronta para me receber. Foi então que viu a estátua do príncipe feliz assente no seu pedestal. Vou ficar ali, exclamou. É uma excelente localização e não me falta ar puro. E aninhou-se precisamente entre os pés do príncipe. Tem uns aposentos de ouro, murmurou, olhando à volta, preparando-se para adormecer. No preciso instante em que cobria a cabeça com a asa, caiu-lhe em cima uma pesada gota de água. Que estranho! Exclamou. Não há uma nuvem no céu. As estrelas cintilam e, no entanto, está a chover. O clima na Europa do Norte é uma desgraça. O junco gosta da chuva, mas isso apenas prova o seu egoísmo. E caiu uma segunda gota de água. Para que serve uma estátua se não é capaz de nos proteger da chuva? Tenho de procurar uma boa chaminé, afirmou, pronto a levantar voo. Mas antes de abrir as asas, caiu uma terceira gota. Olhou para cima e viu. Que viu a andorinha?
os olhos do príncipe feliz estavam marejados de lágrimas que lhes corriam pelas faces douradas. À luz do luar, tinha um rosto tão belo que a pequena andorinha se encheu de compaixão. "Quem és tu?" perguntou ela. "Sou o príncipe feliz." "Por que choras então? Deixaste-me completamente ensopada. Quando eu vivia e tinha um coração humano, não sabia o que eram as lágrimas", respondeu a estátua. "Habitava o palácio da tranquilidade, onde não se autoriza a tristeza a entrar. Passava o dia no jardim, a divertir-me com os meus amigos, e à noite liderava o baile no salão maior. Havia um muro muito alto que rodeava o jardim, mas eu nunca quis saber o que havia do outro lado, porque tudo à minha volta era bonito. Os meus cortesãos chamavam-me Príncipe Feliz, e não há dúvida de que era feliz, se é que o prazer significa felicidade. Assim vivi e assim morri. Agora que estou morto, puseram-me num lugar tão alto que consigo ver toda a frialdade e toda a miséria da minha cidade. E embora o meu coração seja de chumbo, só tenho vontade de chorar." "Como? O coração dele não é de ouro maciço?" pensou a andorinha, mas era demasiado educada para se permitir fazer comentários pessoais em voz alta. "Lá ao longe, bem longe", continuou a estátua em voz baixa e melodiosa, "há uma casa pobre numa rua estreita. Uma das janelas está aberta e através dela consigo ver uma mulher sentada à mesa. Tem um rosto magro e cansado, as mãos rudes e avermelhadas, picadas por agulhas, porque é costureira. Está ocupada a bordar flores de passiflora num vestido de cetim destinado à mais bonita das damas de honor da rainha, que o vai usar no próximo baile da corte. Num canto do quarto, o filho pequeno está deitado na cama, doente e com febre. Pede laranjas, mas a mãe só lhe pode dar água do rio e por isso ele chora. Andorinha, querida Andorinha, não lhe podes tu levar o rubi do punho da minha espada? Estou preso a este pedestal e os meus pés não se podem mexer." "Esperam-me no Egito", disse a andorinha. "As minhas companheiras sobrevoam o Nilo, para cá e para lá, e conversam com as grandes flores do lótus. Em breve vão adormecer ao pé do túmulo do grande rei, que jaz num caixão pintado, envolvido em linho amarelo e embalsamado com especiarias. À volta do pescoço traz um colar de jade verde claro e as mãos são enrugadas como folhas de árvores. Andorinha, querida Andorinha, não queres ficar comigo esta noite e ser a minha mensageira? O menino tem tanta sede e a mãe está tão triste." "Acho que não gosto de rapazes", retrucou a andorinha. "No verão passado, à beira-rio, havia 2 rapazes mal educados, filhos do moleiro, que estavam sempre a tirar-me pedras. É claro que nunca me atingiram, porque nós, andorinhas, voámos muito bem. Além disso, eu descendo de uma família célebre pela sua agilidade. Apesar de tudo, foi uma falta de respeito." Mas o príncipe mostrou-se tão triste que a pequena andorinha teve pena. "Está muito frio aqui", disse ela, "mas ficarei contigo esta noite e serei a tua mensageira." "Obrigado, querida andorinha", agradeceu o príncipe feliz. A andorinha retirou então o rubi da espada e transportou-o no bico, voando por cima dos tetos da cidade. Passou pela torre da catedral, esculpida com figuras de anjos de mármore branco. Passou pelo palácio e escutou a música do baile. Uma linda rapariga assomou à varanda ao lado do seu apaixonado. "Repara como as estrelas são maravilhosas", disse-lhe ele, "e como é maravilhoso o poder do amor." "Espero que o meu vestido fique pronto a tempo do baile real", comentou ela. "Dei ordens para que fosse bordado com flores de passiflora, mas as costureiras são tão preguiçosas." A andorinha sobrevoou o rio e viu as luzes penduradas nos mastros dos navios. Passou pelo bairro da judiaria e viu os velhos judeus a regatearem uns com os outros e a pesarem o dinheiro em balanças de cobre. Por fim, chegou à pobre casa e espreitou lá para dentro. O menino estremecia de febre e a mãe tinha adormecido, vencida pelo cansaço.
A andorinha entrou e pousou o grande rubi em cima da mesa ao pé do dedal da mulher. Depois, esvoaçou gentilmente à volta da cama, refrescando a testa do rapaz com o seu bater de asas. Sinto-me mais fresco, disse o menino. Devo estar a melhorar. E caiu num sono repousante. A andorinha regressou para junto do príncipe feliz e contou-lhe o que tinha feito. É curioso, disse ela. Apesar de estar tanto frio, agora sinto-me quente. É porque praticaste uma boa ação, declarou o príncipe. A andorinha pôs-se a pensar e depois adormeceu. Pensar deixava-a sempre cheia de sono. Ao romper do dia, voou até ao rio e tomou banho. Que fenómeno extraordinário! Observou um professor de ornitologia quando atravessava a ponte. Uma andorinha no inverno. E escreveu sobre o assunto numa longa carta que saiu no jornal da região. Continha muitas palavras que ninguém entendeu e por isso foi citado por toda a gente. Esta noite partirei para o Egito, anunciou a andorinha e a ideia deixou-a animada. Conheceu todos os monumentos da cidade e pousou durante bastante tempo no campanário da igreja. Por onde quer que passasse, os pardais se riavam. Que visitante tão distinta! Coisa que deixava a andorinha muito satisfeita, até que a lua apareceu e ela voltou para junto do príncipe feliz. Tens alguma encomenda para o Egito? Já estou de partida. Andorinha, querida andorinha, não queres ficar comigo mais esta noite? Perguntou o príncipe. Espera-me no Egito, respondeu a andorinha. Amanhã as minhas companheiras voarão sobre a segunda catarata. Ali, o hipopótamo deita-se entre os papiros e o deus Memnon está sentado num grandioso trono de granito. Durante toda a noite, vigia as estrelas e mal brilha a estrela da manhã, solta um grito de alegria e depois fica novamente silencioso. Ao meio-dia, leões de pelo dourado aproximam-se da margem do rio para beber água. Têm olhos verdes como esmeraldas e rugem mais alto do que o estrondo da catarata. Andorinha, querida andorinha, disse o príncipe. Lá ao longe, no outro lado da cidade, vejo um jovem estudante numas águas furtadas. Está debruçado sobre uma mesa coberta de papéis e tem ao seu lado um copo com violetas murchas. O cabelo é castanho e seco, os lábios são vermelhos como romãs e os olhos são grandes e sonhadores. Está a tentar acabar uma peça para entregar ao diretor do teatro, mas tem muito frio e não consegue escrever. Já não há lenha na lareira e ele desmaiou por causa da fome. Ficarei contigo mais uma noite, disse a andorinha, que tinha muito bom coração. Queres que lhe leve outro rubi? Ai de mim, já não tenho mais rubis, disse o príncipe. Agora só sobram os meus olhos. São feitos de safiras raras que vieram da Índia há cerca de 1000 anos. Arranca uma delas e leva-a contigo. O estudante vai vendê-lo ao joalheiro, vai comprar comida e lenha e conseguirá concluir a peça. Querido príncipe, não o posso fazer, disse a andorinha a chorar. Andorinha, querida andorinha, faz o que te peço. Então a andorinha arrancou um dos olhos do príncipe e voou até às águas furtadas onde vivia o estudante. Foi fácil entrar porque havia um buraco no teto por onde ela se enfiou e chegou ao quarto. O estudante tinha deixado tombar a cabeça entre as mãos, de modo que não ouviu o rumor das asas da andorinha e quando olhou para cima encontrou a belíssima Safira em cima das violetas murchas. O meu trabalho começa a ser reconhecido, exclamou feliz. Isto é uma oferta de alguém que me aprecia. Agora posso terminar a minha peça. No dia seguinte, a andorinha voou em direção ao cais, sentou-se no mastro de um grande navio e ficou a ver os marinheiros a retirarem enormes cestos do porão com a ajuda de cordas. Aí vai mais um, avisavam à medida que os cestos subiam. Vou partir para o Egito, anunciou a andorinha, mas ninguém lhe prestou atenção. E quando a lua se ergueu no céu, ela voltou para junto do príncipe feliz. Venho dizer-te adeus, exclamou. Andorinha, querida andorinha, não queres ficar comigo mais esta noite?
Chegou o inverno, respondeu a andorinha, e em breve pousará aqui a neve gelada. No Egito, o sol aquece as palmeiras verdes, os crocodilos deitam-se na lama e contemplam preguiçosamente o que se passa à volta deles. As minhas companheiras andorinhas constroem um ninho no templo de Baalbek e as pombas brancas e rosadas observam-nas e arrulham entre si. Querido príncipe, devo deixar-te, mas nunca me esquecerei de ti e na primavera que vem hei de trazer-te joias maravilhosas para pôr no lugar das que ofereceste. O rubi será mais vermelho do que uma rosa e a safira será tão azul como o vasto oceano. Naquela praça lá embaixo, continuou o príncipe feliz, encontra-se uma pequena vendedora de fósforos. Deixou-os cair na sarjeta e estão todos estragados. Se não levar algum dinheiro para casa, o pai bate-lhe e é por isso que chora. Não tem meias nem sapatos e traz a cabecita destapada. Arranca outro dos meus olhos, entrega-lhe e o pai não lhe fará mal. Vou ficar contigo mais esta noite, mas não posso fazer o que me pedes, porque ficarás cego. Andorinha, querida andorinha, faz o que te peço. A andorinha arrancou então a outra safira e mergulhou no vôo, carregando-a no bico. Rodopiou ao pé da rapariga e deixou-lhe cair a joia na palma da mão. Que lindo pedaço de vidro! Alegrou-se a menina e foi a correr para casa rindo. A seguir, a andorinha voltou para junto do príncipe. Agora que és cego, ficarei ao teu lado para sempre, declarou. Não, minha querida andorinha, deves partir imediatamente para o Egito. Vou ficar ao teu lado para sempre, insistiu a andorinha, adormecendo aos pés do príncipe. No dia seguinte, pousou num dos seus ombros e contou-lhe histórias do que tinha visto em terras exóticas. Falou-lhe dos ibis vermelhos alinhados ao longo das margens do Nilo, a pescarem peixes dourados com o bico. Falou-lhe da esfinge, tão velha quanto o mundo, que vive no deserto e tudo sabe. Falou-lhe dos mercadores que caminhavam vagarosamente ao lado dos camelos, transportando nas mãos contas de âmbar. Falou-lhe do rei das montanhas da lua, que é negro como o ébano e adora um cristal gigante. Falou-lhe da grande serpente verde que dorme numa palmeira e que é alimentada com bolos de mel por 20 sacerdotes. Falou-lhe dos pigmeus que navegam num lago imenso em cima de folhas largas e espalmadas e estão sempre em guerra com as borboletas. Querida andorinha, disse o príncipe, tu falaste-me de coisas extraordinárias, mas o mais extraordinário de tudo é o sofrimento dos homens e das mulheres. Não há mistério maior do que a miséria. Voa sempre à minha cidade, pequena andorinha, e conta-me o que vês. Então a andorinha sobrevoou a cidade e viu os ricos em festa nas suas magníficas casas, enquanto os mendigos se sentavam aos portões. Atravessou as vielas escuras e viu os rostos pálidos das crianças famintas, olhando para a escuridão da rua sem qualquer rumo. Debaixo do arco de uma ponte, 2 rapazinhos aconchegavam-se nos braços um do outro, tentando manter-se quentes. Temos tanta fome, lamentaram-se. Não podem estar aqui, gritou o guarda. E lá foram eles, a vaguear pelo meio da chuva. Mais tarde, a andorinha voltou e contou ao príncipe o que tinha visto. Estou coberto de ouro puro, disse ele. Tens de retirá-lo, folha a folha, e dá-lo aos pobres. Os vivos julgam sempre que o ouro os vai tornar felizes. A andorinha retirou o ouro, folha a folha, até que o príncipe feliz se tornou feio e cinzento. A andorinha entregou cada uma das folhas de ouro aos pobres, e os rostos das crianças ganharam cor, e elas riram e brincaram na rua. Agora já temos pão, exclamaram. Depois veio a neve, e depois da neve veio o gelo. As ruas pareciam feitas de prata, de tão brancas e reluzentes que estavam. Compridos pingentes de gelo pendiam dos beirais como adagas de cristal. Todas as pessoas se cobriam de peles, e os rapazinhos usavam carapuços encarnados e patinavam no gelo. A pobre andorinha tinha cada vez mais frio, mas nem por isso abandonava o príncipe, porque o amava demasiado. Apanhava migalhas à porta do padeiro, quando ele não havia, e tentava manter-se quente, batendo as asas. Mas por fim, percebeu que ia morrer. Só lhe restavam forças para subir uma vez mais ao ombro da estátua. Adeus, meu querido príncipe, murmurou. Deixas-me beijar a tua mão?
Estou contente por partires para o Egito. Finalmente, disse o príncipe. Ficaste aqui demasiado tempo, mas deves beijar-me nos lábios porque te amo. Não é para o Egito que vou, disse a andorinha. Vou para a casa da morte. Não é verdade que a morte é irmã do sono? E ao beijar os lábios do príncipe, a andorinha caiu morta aos seus pés. Naquele preciso momento, ouviu-se um ruído de algo a quebrar-se dentro da estátua. O coração de chumbo tinha partido em dois. Realmente fazia um frio tremendo. Na manhã seguinte, bem cedo, o presidente da Câmara atravessou a praça, acompanhado pelos seus vereadores. Quando passaram pelo pedestal, olhou para a estátua. Santo Deus! O príncipe feliz está com um aspecto miserável, declarou. De facto, está com um aspecto miserável, exclamaram os vereadores, que concordavam sempre com o presidente, e depois foram até lá para ver melhor. O rubi caiu da espada, os olhos desapareceram, e a cor de ouro perdeu-se, disse o presidente. Para dizer a verdade, parece quase um mendigo. Quase um mendigo, concordaram os vereadores. E como se não bastasse, tem um pássaro morto aos pés, continuou o presidente. Temos de proclamar um decreto que proíba os pássaros de morrerem aqui. O secretário da Câmara tomou nota da sugestão e pouco depois a estátua do príncipe feliz foi removida. Como já perdeu a beleza, deixou de ser útil, afirmou o professor de arte da universidade. Então fundiram a estátua num forno e o presidente convocou uma reunião para decidirem o que deveria ser feito com o metal. É evidente que devemos ter outra estátua, disse ele. A minha própria estátua, reclamou cada um dos vereadores e desataram a discutir. A última vez que ouvi falar deles, ainda estavam a discutir. Que coisa tão estranha, admirou-se o chefe dos trabalhadores da fundição. Este coração de chumbo não derrete no forno. Temos de o deitar ao lixo. E atiraram o coração para um monte de pó onde também se encontrava a andorinha morta. Traz-me as duas coisas mais preciosas desta cidade, pediu Deus a um dos seus anjos, e o anjo trouxe-lhe o coração de chumbo e a ave sem vida. A tua escolha está certa, disse Deus, porque no meu jardim do paraíso esta avezinha cantará até à eternidade, e na minha cidade de ouro o príncipe feliz viverá para me adorar.